esses nossos trabalhos e vamos continuar fazendo. Deus quiser, já temos várias encomendas, né? E a gente daqui para frente vamos continuar fazendo, se Deus quiser, as nossas artes e pinturas e várias outras coisas. Temos aqui também toalha de mesa, né? Essa é a toalha de mesa que a gente conseguiu também fazer. Ainda temos para fazer ainda, né? E graças a Deus a gente está levando. Então, eu gostaria agora que vocês, cada uma, desse uma palavra, né? Agradecendo alguma coisa. Eu agradeço porque a gente, toda vez que a gente ia fazer alguma coisa, a gente não tinha condição de fazer. Aí, com essa ajuda, a gente conseguiu fazer várias coisas. A gente começou a fazer essas flores. Aí, esses vasos, tem uns vasos bacanas que a gente conseguiu fazer. Aí, eu tenho que agradecer por tudo que eles deram pra gente. Também quero agradecer pela oportunidade que vocês deram para a gente, para que a gente possa a cada dia desenvolver um pouco do nosso conhecimento na horticultura, que foi muito bom. Eu não sabia quase nada, mas aprendi juntamente aqui no grupo, que são mulheres exemplares aqui da nossa comunidade do Engenho Novo. Gostaria de agradecer tudo isso, graças ao grupo do Mineta. Nossa arte pintura. E também eu quero agradecer pelo grupo Miné, Arte e Pintura, a Leia Aldiblan, por toda a oportunidade que ela nos deu de trabalhar com o EVA, aprender a trabalhar com o EVA, que eu, pelo menos, não sabia, não aprendi, dizer que eu sei tudo, mas o pouco que eu aprendi, eu agradeço. E pinturas também, tapetes e tudo isso.